Fala pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo para o Momento do Motociclismo. No vídeo de hoje eu quero dar uma dica para quem tem cinquentinha. Recentemente, agora no dia 13 de junho, o COTRAN, Conselho Nacional de Trânsito, publicou a resolução 778, que altera a resolução 168 para quem tem cinquentinha, facilitando para quem quer tirar a carteira ACC. Essa carteira é uma carteira não muito conhecida, né? Uma carteira muito desconhecida, porque o pessoal já prefere migrar direto para a categoria A. Mas para quem não conhece, essa categoria ACC é a mesma que regulamenta quem tem aquelas motocicletas de 50 cilindrada, aquelas mobiletes, algumas scooters, tá? Não são todas. Essa carteira, ela serve para regulamentar quem tem motocicleta até 50 cilindradas. Essa nova resolução do COTRAN, ela facilitou muito para quem quer tirar a carteira nessa categoria. Então agora você não vai precisar fazer mais aula prática e nem prova teórica, tá certo? Você vai fazer direto a prova prática. Ou seja, você vai eliminar a prova teórica e a aula prática. Você já vai pular direto, vai bypassar e vai fazer direto a prova prática. Mas tem um detalhe, se você reprovar na prova prática, você vai ter que fazer aula prática, tá certo? Ou seja, se você não mostrou aptidão para passar na prova, nada mais justo do que você fazer a aula prática para depois fazer a prova, correto? Agora, uma outra vantagem para quem está tirando carteira nessa categoria, você pode fazer a prova com a sua própria motocicleta. Então, com essa resolução nova do COTRAN, ela facilitou muito isso. Outro detalhe também, tá? Para fazer a prova com a sua motocicleta, ela tem que ter até 5 anos de fabricação. Se passar disso, você não pode. Essa resolução foi publicada agora no dia 13 e ela tem 1 ano para entrar em vigor. Agora, uma coisa interessante também, para quem quer tirar 50, mas uma novidade. A novidade agora é o seguinte, daqui a 1 ano, você não vai precisar mais fazer 20 aulas práticas. Você vai precisar apenas de 5 horas de aula prática, certo? Poxa, de 20 cair para 5 daqui a 1 ano, é muita vantagem, muita colher de chá. Ah, mais um detalhe, dessas 5 horas aulas, uma vai ter que ser à noite. Agora, um detalhe aqui, uma opinião pessoal. Pessoal, para quem tem a carteira ou para quem tem 50 e quer tirar a carteira categoria ACC, eu indico, passa direto para a categoria A. Então, se você já migrar logo para A, ela já vai abranger essa categoria ACC. Então fica muito mais fácil você gastar um pouco mais e tirar uma carteira que vai te dar uma abrangência maior do que você gastar para fazer uma categoria que é muito limitada, 50 cilindrados. É uma carteira que te dá muita limitação. Sinceramente, essa resolução 778 do COTRAN, ela veio para facilitar. Mas sinceramente, para essa categoria, é uma facilidade que não agrega muito. Não agrega muito. O que deveria acontecer é melhorar a qualidade do ensino para quem está tirando a carteira de habilitação para motocicleta. Eu acho que isso sim é fundamental. Melhorar o treinamento para a pessoa que está querendo tirar a carteira, melhorar o treinamento para o instrutor e melhorar também as regras para quem está tirando a sua carteira, tanto na A quanto na B. Por exemplo, hoje em dia, para quem está tirando a carteira de habilitação para a categoria A, que é motocicleta, o ensino nas autoescolas, ela é muito voltada para a questão de automotor, não para motociclismo. Tá? Então, se você entra na autoescola hoje querendo tirar essa carteira para motocicleta, você vai ver muita coisa que não é para você ver, tá? Porque é voltada para automóvel, não é voltada para motocicleta. Por exemplo, a mecânica apresentada é mecânica de automóvel, não é mecânica de motocicleta. Qual é a questão da segurança apresentada nas autoescolas para motocicleta? Não existe questão da frenagem, questão da aceleração, segurança, equipamento, não é apresentado. Então, eu acho que essa resolução do COTRAN, ela facilita sim. Mas ela peca em não abranger uma categoria maior de motocicletas, tá certo? Que é a categoria A. Falar um pouco mais sobre segurança, falar um pouco mais da questão do ensino, tanto para o aluno quanto para o instrutor nas autoescolas. Tá certo, pessoal? Essa foi minha dica do Momento do Motociclismo. Se você gostou, deixe seu like, inscreva-se no canal, compartilhe, curta. Pessoal, não esqueça, já está no ar o site O Brasil em Duas Rodas, tá? www.brasilemduasrodas.com www.brasilemduasrodas.com. E aqui do lado vai ficar o link das nossas redes sociais, tá certo? Facebook, Instagram e o nosso site O Brasil em Duas Rodas, tá certo, pessoal? Entra lá, compartilhe, curta e deixe seu comentário, pessoal. Um abraço, até o próximo vídeo do Momento do Motociclismo.